Cucuzarezão, ó, pegou, aô, Lili, aô, amarelão bonito. Ei, amarelo bonito, hein? Olha. Até que enfim. Amarelinho. Vamos medir ele pra ver? Eu não trouxe a trena, cara. Não trouxe a trena. Ah, escapou. Esse alicate tá aqui pra te falar, viu? Deve ser piranha, tá rodando. Piranha, olha, piranha. Tem um dente, olha só, olha. Era outra piranha. Rapaz, vai dar piranha hoje, agora de tarde. Tem um dente, eu vou te falar, viu? Dá tempo de afundar, velho.
Chiquinha. Moleque. Ê, moleque. Gigue, só no gigue tá pegando também. Olha que bonitinho. Bonitinho, né? Vai pra vida, filha. Ah, pegou pra sair. Ah, tá de brincadeira comigo, hein? Olha só o que aconteceu, rapaz. Rapaz do céu, é pra acabar mesmo. Veja só, foi na isca, rapaz. E agora pra gente tirar esse peixe? E agora pra gente. E agora? E agora pra gente tirar esse bicho aqui? Nossa senhora, velho. Puta que pariu. Espera aí, fia. Espera que eu vou te soltar. Nossa, é pra acabar, viu? E agora? Espera. Nossa senhora. Onde já se viu ir na isca, rapaz? Ainda era Top Gun ainda. Ela vai querer bicar agora essa. Era. Puta merda. Agora enrolou mesmo o talo aqui, hein? Pera! Eu vou ter que entrar dentro d'água, velho. Vou aqui pro seco. Puta que pariu! É pra acabar, mas tudo acontece, hein, velho? Onde já se viu ir na isca, rapaz? Que é isso? E agora? E agora? Você não vai bicar não, né? Espera! Eu vou te soltar! Espera que eu vou te soltar! Espera! Não vai brincar não, trem. Vem aqui. Nossa senhora. Vem cá que eu vou te soltar. Pronto. Ai, rapaz do céu.
Onde já se viu ir na isca, rapaz? Que é isso? Coitado, machucou a perna dela, hein? Puta merda, viu? Judiação, viu? Vai. Vai, filho. Aí, quebrou não. Rapaz do céu. Onde já se viu ir na isca, rapaz? E se nadando ela foi pegar a isca. Você acredita? Essa vai ficar na história, rapaz. Onde já se viu? E ela vem mesmo na isca, hein, rapaz? Não deu nem tempo de puxar. Rapaz, coitadinho. Ainda bem que não quebrou a perna, não quebrou nada. Ainda bem. Caramba, hein, velho. Outra piranha. Tamanho da cavala. Olha. Rapaz. Tá louco. Superfície. Não tá pegando, tá muito frio. Você coloca meia água, pega a piranha. É complicado, né, que puta azul, rapaz. Puta que pariu. Tamanho de azul, velho.
Aê, menino! Aê, menina bonita! Ô, azulinho! Sabia que você vinha, fi. Bonita, hein? Arma! Ó! Aô! Charutou! Ei, ó, charutou aí, pão, menino bonito. Esse alicate meu aqui tá uma droga, viu, velho? Vai jogar fora. Olha que machinho bonitinho, olha. Rapaz do céu, que tá de gordura. Bonito, hein? Ó. Ei, peixe bonito, hein? Amarelinho. Achava que era azul, mas amarelo. Bonito, peixe. Vamos pra vida, meu filho. Vai. Aí, menino bonito. Ele veio duas vezes na isca, rapaz. Impossível não pegar. Pegou pertinho do caiaque. Tuquinha, coscou. Ai, caramba, hein? Enroscou. Parece que tá pego. Tá pego, rapaz, vai. Neguinho, olha que bonito, rapaz. Oh, foi embora. Ei, caramba, hein? Foi embora na mão, mas tá bom. Caramba, hein?